Assembleia, na tarde desta quinta-feira, dia 26 de novembro, passamos a transmitir do plenário a reunião ordinária de hoje, que é conduzida pelo deputado Cristiano Silveira. Nesse momento, o deputado Cleitinho vai fazer a leitura da ata da reunião anterior. Vamos acompanhar. Boa tarde, senhor presidente. Ata da 37ª reunião extraordinária da 2ª sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura, em 25 de novembro de 2020. Presidência do deputado Agostinho Patrus. Às 10h08, havendo número regimental, o presidente declara aberta a reunião. Comparecem a deputada Beatriz Cerqueira, segunda secretária. Procede a leitura das atas das duas reuniões anteriores, que são aprovadas sem restrições. A seguir, a presidência determina seja feito um minuto de silêncio em sinal de pesar pelo falecimento do senhor Antônio de Pádua, prefeito municipal de Carvalhos. Após a homenagem, póstuma, o presidente presta esclarecimento sobre a reunião nos termos do edital de convocação. Passa-se a segunda parte da reunião em segunda fase, uma vez que não há matéria a ser apreciada na primeira fase, anunciada. A discussão em primeiro turno da proposta de emenda da Constituição, no número 43/2019, e tendo essa sendo encerrada, faz uso da palavra para encaminhar a votação da matéria ao deputado professor Cleiton, após que o substitutivo número 2, submetido à votação nominal e aprovado com 54 votos favoráveis e nenhum contrário. Este prejudicando o substitutivo número 1, ficando, portanto, aprovada em primeiro turno a proposta de emenda da Constituição 43/2019. Na forma do substitutivo número 2, anunciada a discussão em primeiro turno da proposta de emenda da Constituição número 52/2020. E tendo esta sido encerrada, fazem uso da palavra para encaminhar a votação da proposta os deputados Sargento Rodrigues, Bartô, João Leite, após que o substitutivo número 2, submetido à votação nominal e aprovado com 58 votos a favor e 1 contra, este prejudicando o substitutivo número 1. Ficando, portanto, aprovada em primeiro turno a proposta de emenda da Constituição número 52/2020. Na forma do substitutivo número 2, anunciada a discussão em primeiro turno da proposta de emenda à Constituição 64/2020. E tendo esta sido encerrada, fazem uso da palavra para encaminhar a votação da matéria os deputados Raul Belém, Eli Tarquino e Sargento Rodrigues. Após o que são submetidas à votação nominal, aprovadas, cada um por sua vez, a proposta salva emenda com 61 votos favoráveis e nenhum contrário. E a emenda número 1 com 62 votos a favor e nenhum contra, ficando, portanto, aprovada em primeiro turno a proposta da emenda da Constituição número 64/2020, com a emenda número 1. Nesse passo, são submetidos à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, em primeiro turno, o projeto de lei complementar número 47/2020, com 60 votos favoráveis e nenhum contrário. E em segundo turno, o projeto de lei número 2276/2015, na forma do substitutivo número 1, ao vencido em primeiro turno. Anunciada a discussão em segundo turno do projeto de lei 4752/2017. E tendo essa sido encerrada, fazem uso da palavra para encaminhar a votação dos projetos deputado Guilherme da Cunha e Noraldino Júnior, após que o substitutivo número 1, submetido à votação nominal, aprovado, ficando, portanto, aprovado em segundo turno. O projeto de lei 4752/2017, na forma do substitutivo número 1, ao vencido o primeiro turno. Ato contínuo sobre submetidos à discussão e votação nominal e aprovados cada um por sua vez em primeiro turno aos projetos de lei número 369/2015, na forma do substitutivo número 1. 3658/2016. Você quer? Você tem que ir lá na comissão. Você quer terminar aqui? Quero. Agora, está no auditório, está no auditório. Aí as emendas número 1 a 3, 4783/2017, na forma substitutivo número 1, 648/2019, com a emenda número 1, e 1006/2019, na forma do substitutivo número 1. Anunciada a discussão em primeiro turno, projeto de lei número 1016/2019, tendo sido esta encerrada, a presidência informa o plenário que, no decorrer da discussão, foi apresentada uma emenda da deputada Beatriz Cerqueira, que recebeu o número 1.
e nos termos do segundo, do parágrafo 2º, do artigo 188 do Regimento Interno. Encaminha a emenda com projeto à Comissão de Administração Pública para parecer e informa ainda que o substitutivo encaminhado pelo Governador do Estado por meio da mensagem do 99/2020 foi incorporado no parecer da Comissão de Constituição e Justiça e será arquivado nos termos do inciso 4º do Regimento Interno. Na sequência, são submetidos à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por sua vez em primeiro turno, os projetos de lei número 2180/2020, na forma do substitutivo número 1 e 2256/2020. Esgotada a matéria destinada a essa fase, passa-se a terceira fase da ordem do dia, momento em que são submetidos à discussão e votação nominal e aprovados, cada um por sua vez os pareceres da redação final dos projetos de lei número 2276/2015 e 4752/2017. Isto posto, fazer outra palavra para a declaração de voto à deputada Andréa de Jesus e Laura Serrano. Cumprido o objetivo da convocação, o presidente encerra a reunião, desconvocando o extraordinário de hoje às 18 horas e convocando as deputadas e os deputados para o ordinário de logo mais às 14 horas, com a ordem do dia já publicada, levanta-se a reunião. Em discussão, a ata. Não havendo quem sobre essa manifeste, dou por aprovada. Ato da reunião ordinária da 2ª Sessão Legislativa Ordinária da 19ª Legislatura em 25 de novembro de 2020. Presidente do deputado Antônio Carlos Arantes. 14 horas comparecem os seguintes deputados, com a presença de 21 parlamentares. A presidência deixa de abrir a reunião por falta de quórum e convoca as deputadas e os deputados para o ordinário de amanhã, dia 26 às 14 horas, com ordem do dia regimental. Em discussão a ata, não havendo quem sobre ela se manifeste, dou por aprovada. Com a palavra, o deputado Arlen Santiago, para proceder à leitura da correspondência. Ofício número 532/2020, do presidente do Tribunal de Contas, encaminhando o relatório de atividade desse órgão, referente ao terceiro trimestre de 2020. Obrigado, deputado Arlen. A presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Deputado Sargento Rodrigues. Na sua ausência, passamos para o próximo orador, deputado doutor Jean Freire. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, colegas deputados e deputadas aqui presentes e também aqueles que estão de maneira remota. Boa tarde aos servidores dessa casa, a quem eu quero deixar um abraço aqui e desejar melhor a cada servidor que está acometido pela Covid. Também aos colegas deputados que estão nesse momento acometidos pela patologia, que restabeleçam o mais rápido possível. Boa tarde aos telespectadores da TV Assembleia. Senhor presidente, subo aqui mais uma vez para fazer uso dessa tribuna, da palavra, e fazer um dos papéis nosso de parlamentar, fiscalizar, legislar, e ser aqui a voz de muitos e muitas que não podem estar aqui, que gostariam, com certeza, senhor presidente, se tivesse a oportunidade de usar essa tribuna, esse microfone, falar no dia a dia de tantas mazelas que ainda vivemos no nosso estado, cada canto desse estado. Eu, hoje, quero aqui, mais uma vez, relatar algumas situações daquela região onde eu vivo, que eu represento, os vales do Jequitinhonha e Mucuri. Senhor presidente, mais uma vez, e principalmente nos finais de ano, nós viemos aqui falar das péssimas condições das nossas estradas, dos buracos que alguns têm a ousadia de chamar de estrada.
Mais uma vez, e vou falar quantas vezes necessário for, sobre a BR-367, o descaso histórico para aquela que foi um sonho de JK, unir Diamantina a Porto Seguro, unir o Alto Jequitinhonha, unir Minas Gerais ao sul da Bahia. Hoje, a união de duas grandes represas, Irapé e Itapevi, união de várias outras BRs, BR-116, com seus problemas também, BR-101, uma importante via de escoamento das nossas produções, produções essas que saem do Jequitinhonha e chegam mais caras ao seu destino, e aquelas que chegam no Jequitinhonha e mais caras também. Falar dessa estrada, para mim, não é tão difícil, porque toda semana eu passo nela. Vou passar daqui a pouco nela, em direção ao Vale do Jequitinhonha. E aqui eu queria falar, porque eu digo em nome do povo que lá vive, porque eles gostariam de usar essa tribuna, e não podem. Então eu sou a voz desses que gostariam de usar e não pode. Assim como os deputados, outros também são voz de tantos e tantas. Falar em nome dos pacientes de hemodiálise que saem de Minas Novas, Capelinha, que eu presencio no dia a dia, nos finais da tarde, retornando a Capelinha, Minas Novas, 3 vezes por semana, a Turmalina, Veredinha, aquelas cidades do alto, e imaginar, dialogando muitas vezes com eles, senhor presidente, as dores que eles sentem, dores na alma, dores no corpo, a dificuldade, a falta de respeito para com eles, para chegar até hemodiálise. Se já é duro o processo de hemodiálise, imagine passando por aquelas estradas. Falar em nome daqueles que vivem no Baixo Jequitinhonha, falo aqui também em nome de uma grande amiga, grande companheira, paciente de hemodiálise, a Ives, que sai de Santa Maria do Salto, próxima à Bahia, enfrenta estradas de terra, essa semana passada uma interditada pelas chuvas, enfrenta as condições péssimas da BR-367, que esse deputado passa lá no dia a dia, e que volta e meia falo aqui, trago, faço vídeos e pauto essa situação aqui. Falar da LMG-211, que liga Capelinha a Setubinha, mais uma vez agora, as péssimas condições, e no dia a dia, não sei se é assim com os outros parlamentares, mas eu recebo vários vídeos, recebo ligações, porque o meu telefone é público e eu recebo ligações de todos aqueles que queiram fazer as denúncias, recebo vídeos e lá vou também. Não sou só aquele que passa de avião, de helicóptero, de 4 em 4 anos em época de eleição. Lá eu estou também, porque estar onde os problemas estão, faz a gente compreendê-los melhor. Falar das péssimas condições da estrada para chegar até Fronteira dos Vales, direção a Juaíma, Fronteira dos Vales, estrada de terra também, de Fronteira dos Vales, passando por Águas Formosas, Pavão, Novo Oriente, até chegar à BR-116 para ir procurar, muitas vezes, tratamento em Teoflotone. Eu convido, eu gostaria muito que cada parlamentar pudesse passar por essas estradas. Iriam chegar aqui indignados, mas indignados vivem o povo, vive o povo ali no dia a dia. Eu pego essas estradas 2 vezes por semana, imagina quem tem que pegar todos os dias. Falar em nome da comunidade, da querida comunidade do São João, que essa semana
perdeu mais um filho. Aqui está a lista que os moradores me mandaram de quantos já perderam nos últimos tempos lá na BR-116. Por falta de sinalizadores, por falta de... Colocam tantos radares em locais que a gente fica questionando e falta em locais de extrema necessidade. Aqui está a lista que alguns moradores me mandaram. Famílias que perderam 4 pessoas, filhos, netos, genros. Famílias que perderam pai, mãe. Isso é um pequeno relato do que a comunidade do São João viveu esta semana. Perdeu mais um jovem que poderia não ter a sua vida levada se o Estado, se o governo cuidasse mais das pessoas. Essa é a minha função também aqui nesse parlamento. E muitas vezes as pessoas não compreendem que nós parlamentares não temos a caneta na mão, mas não devemos nos acovardar, porque nós temos a voz para falar em nome daqueles que não podem estar aqui. Nós temos os pés para ir até onde os problemas estão. Nós temos os ouvidos para escutar os clamores do povo. E é isso o que eu espero de cada parlamentar, de cada um que vai, de 4 em 4 anos, solicitar os votos. Eu espero das autoridades estaduais que lute pelo Estado, que vá até o governo federal e lute pelo Estado. Ah, mas a BR é federal. Mas o governo é do Estado, é o representante maior do Estado de Minas Gerais. Tem, senhor presidente, de buscar as lutas do povo e lutar em Brasília e brigar pelo bem maior do nosso povo. E aí, muitas vezes, o povo vai para outro tipo de manifestação, que alguns falam é radical. O que é ser radical? Radical é não perder sua raiz, é estar enraizado. Se isso é ser radical, eu sou radical. Eu luto pela terra onde vivo, onde moro, que me colocou aqui na Assembleia Legislativa. Me lembro de alguns anos atrás, quando alguns chamaram de radical a manifestação do povo que queimou uma ponte na BR-367, no Baixo de Jequitinhonha, sobre o rio, o córrego Rubim. Pois bem, hoje está lá a ponte refeita, não de madeira mais. Foi vitória de quem? Foi do governo que fez? Não, foi do povo que lutou. Porque se não fossem aquelas manifestações, se não fosse a luta, não havia aquilo. Eu não faço questão que determinadas lutas sejam creditadas a mim, mas eu faço questão absoluta de sempre pautá-las. Esta semana, primeiramente, o povo fez uma manifestação singela da comunidade do São João, chamando a atenção para quantas vidas eles estão perdendo, por questões simples. E aqui fala alguém que, como cirurgião, já recebi diversas vezes. Me lembro de uma família da cidade de Araçuaí, que neste mesmo local sofreu um acidente que vitimou quase toda a família. Eu estava de plantão naquele dia. Uns foram submetidos a cirurgias, outros eu encaminhei e fui com eles até a cidade de Teoflotone. Aí ontem eles fizeram uma manifestação, o povo fez uma manifestação. Mais uma, que alguns poderiam chegar aqui e dizer: radicais, radicais. Se ser radical é defender a sua comunidade, parabéns a vocês. Hoje, pela manhã, o DENIT estava lá, ontem nós entramos em contato com o DENIT, a Polícia Rodoviária também entrou em contato com o DENIT, estavam lá hoje. Sábado,
Eu faço questão absoluta de estar lá. É assim que travo a minha luta na Assembleia Legislativa. É ter ouvidos para ouvir o clamor do povo. É ter pés para ir até onde o problema está. Vivenciar. Porque por mais que nós tenhamos sensibilidades com as causas do nosso povo, nós não ainda vivemos na pele o que eles vivem. Por isso que eu me procuro a cada dia mais me aproximar e tentar vivenciar o máximo que posso. Por mais que eu sei a dor, companheiros e companheiras, da nossa querida comunidade do São João. Muitos falam aqui, às vezes, de grandes cidades, de grandes regiões, de capital, da região metropolitana. Eu falo com muito orgulho do nosso povo, do Jequitinhonha, da minha querida Itaubim e, nesse momento, da minha querida São João, comunidade do São João, que esta semana teve mais um jovem vitimado à morte por uma questão básica que o Estado poderia ter cuidado há anos. Parabéns ao povo que fez essa manifestação. Parabéns a vocês. Continue assim. Sábado, eu estarei com vocês na comunidade. Hoje, a nossa assessoria já esteve com vocês, mas sábado eu estarei com vocês. Alguns poderiam dizer, mas, doutor Jean, usar o seu tempo na Assembleia para falar sobre uma comunidade tão pequena. Sim, para falar sobre uma comunidade pequena, para falar sobre o meu pequeno pedaço de chão que sofre no dia a dia com o descaso, com o descaso. Então, senhor presidente, caminhando para o final da minha fala, eu quero mais uma vez pedir aqui, nessa tribuna, mais cuidado com os que mais precisam. É verdade que nós poderemos um dia chegar à igualdade, mas, por enquanto, eu prezo pela equidade, dar mais a quem tem menos. Para terminar minha fala, senhor presidente, eu queria pedir um minuto de silêncio pelas vítimas dessa comunidade, em especial pelo jovem que lá essa semana perdeu a sua vida. Queria pedir aos colegas, deputados e deputadas, um minuto de silêncio, esse minuto que me resta, por essas pessoas, pela luta dessas pessoas e pelas vidas que estão se indo. É regimental, a presidência concede um minuto de silêncio por solicitação do deputado Dr. Jean Freire. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, colegas. Obrigado, deputado Dr. Jean Freire. Próximo orador inscrito, deputado Cleitinho Azevedo. Falou. Não havendo outros oradores inscritos, a presidência passa a segunda parte da reunião com a primeira fase da ordem do dia, compreendendo a apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião.
Comunicação da presidência. A presidência comunica que foram aprovados conclusivamente nos termos do parágrafo único do artigo 103 do regimento interno os requerimentos de números 6.691, 6.693, 6.694, 6.701 a 6.707, 6.710 e 6.711 de 2020 da Comissão de Educação, 6.699 de 2020 da Comissão de Agropecuária. Publique-se para os fins do artigo 104 do Regimento Interno. As comissões permanentes comunicam a apreciação conclusiva de matéria nas seguintes reuniões. Comissão de Prevenção e Combate ao Uso de Drogas, reunião extraordinária de 19/11/2020. Comissão de Participação Popular, reunião extraordinária de 24/11/2020. E Comissão do Trabalho, reunião extraordinária de 25/11/2020. Ciente, publique-se. A presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a ordinária de terça-feira, dia 1º de dezembro, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Levanta-se a reunião. Deputado Cristiano Silveira encerrou a reunião ordinária da tarde desta quinta-feira aqui na Assembleia e tem uma outra reunião.